todas as patinhas no jogo. Super mega like, subscreve, ativa o sininho. E estamos aqui em mais um episódio do Grande Prémio da Patrulha Canina. E hoje trago aqui três corridinhas com o Zuma, para tu veres, conheceres aqui a personagem, para veres como o zig-zag é bom aqui a ganhar isto tudo. Ainda mais, não sei se paraste no princípio, estamos no modo dificilíssimo. Dificilíssimo, caraca. Olha a vantagem que a gente já leva ali. Esta pista também é que eu consigo sempre, acho que, fazer melhor desempenho. Aí sim! Epa! Vai com tudo! Uau! Uau! Ok, deixa um rastro d'água. O Zuma deixa um rastro d'água que deve atrapalhar os outros todos que vêm atrás. É a próxima vez que utilizar, vou tentar pôr a câmara traseira para tu veres, amigo. Bora. Vai rápido. Aí sim. Vamos mergulhar. Vai rápido! Já sabem o que fazer, gatinhos catastróficos! Eba! Vai rápido! Ok, eu usei a água e não te mostrei a mim. Foi sem querer. Vamos mergulhar! Vem aqui alguém coladinho a mim. Olha para esta porcaria. Olha para esta porcaria. Aí sim. Aí sim. Vai rápido. Já sabem o que fazer, gatinhos catastróficos. Já sabem o que fazer, gatinhos catastróficos. Já. Vai rápido. Desde que não seja atacar-me, por mim está tudo bem. Vamos mergulhar! Uau! Vai rápido! Vai rápido! Vai com tudo! Fantasticão! Eba! Vamos mergulhar! Primeiro! E eu pensei que ainda dava, que ainda era preciso dar mais uma volta, mas não. Fomos primeiros, amiguinhos. Mega like. Like é mega. Desse lado. Não acredito. Zuma, primeiro. Muito bem. Próxima corrida. Filhotes na estrada do gelo. Galinhota. 3, 2, 1. Vai! Já! Vamos mergulhar! Aí sim! Vamos mergulhar! Ah! O melhor prefeito do mundo! É o zig-zag, o melhor prefeito do mundo, queres ver? Só mais duas voltas.
Oi, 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 oi. Aí sim. Aí sim. Já sabem o que fazer, gatinhos catastróficos. Sim. Bora, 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 bora. Aí sim. Vamos mergulhar. Gatinhos catastróficos. Só mais uma volta. Vamos mergulhar. Vamos mergulhar. Ok, é a última volta já. Vais mergulhar, vais, na estrada. Só se for bater com as fuças no chão e partires a boca toda. Ai! Era a última volta. Alguém me atacou com neve. Deve ter sido a Everest. Vai rápido. Vamos ver quem é o melhor, prefeito. Merda, não consegui... Ai, que eu fui dizer, eu não consegui tirar o turbo ali naquela curva. Eu não consegui carregar o turbo. Nós carregamos o turbo a fazer drift. E eu não consegui. Zuma, segundo. Próxima corrida. Corrida no Templo da Macacada. Vamos ao Templo da Macacada fazer uma corridazinha com o nosso Zumazão. Bora lá. Super, mega e a likes desse lado. Você estiver. Aí sim. Vai, vai, apanhe-me lá agora com este turbo. Vai rápido. Aí sim. Caraças, eles vêm todos coladinhos a mim. Vamos mergulhar. Olha aqui um rastinho de água. Caraças, ninguém passou no rastro de água, meu. Já sabem o que fazer, gatinhos catastróficos. Vamos mergulhar. Aí sim. Toma essa, patrulha da Tina. Fantasticão. Toma. Passei em primeiro. Vamos mergulhar. O que não interessa nada, porque faltam duas voltas. Vai rápido. Ah, os gajos ficaram lá todos na água, bloqueados. Aí sim. Não deu para ver muito bem, mas bati contra um monte de palha. Está-se a acabar a bateria. Tenho que carregar aqui. Pôr aqui o fio. Já está. Bora. Agora passam-me todos. Uau! Vai rápido. Toma essa. Aí sim. Vai rápido. Vamos mergulhar. Sim. Ok, estou em primeiro, mas ainda falta outra volta a seguir. Vamos mergulhar. Só mais uma volta. O quê? Eba! Bati contra um fardo de palha, meu. Porque é que é palha? Porque é que trazem palha para aqui? Aí sim.
ser o melhor prefeito do mundo. Vamos mergulhar. Vai rápido. Aí sim. Ok, ok, ok. Última volta, última curva. Não, não é. É, última curva. Primeiro. Consegui, eu consegui, amiguinhos. Eu também consegui. Super, mega likes desse lado. Subscreve, ativa o sininho. Foi o Zuma. Aqui é mais um episódio. O link na descrição com todos os outros personagens. Adeus e até ao próximo. Fim.